Faleceu na madrugada dessa sexta-feira, 29 de dezembro, aos 69 anos, o artista plástico tapense Silvio Rebelo. Rebelo, como conhecido entre os amigos e fãs, lutava contra o Parkinson, além de outras doenças que agravaram o quadro de saúde do artista, que desde sua infância mostrou seus talentos como desenhista e pintor. Famoso por suas peças inspiradas na cultura africana, Rebelo trabalhou com a cenografia de palco do grupo Os Tapes, participou de centenas de feiras e eventos e foi premiado por suas obras. Silvio Rebelo sempre foi a maior identidade de Tapes. Teve como inspiração a Lagoa dos Patos, os peixes e os barcos, a cidade em vida. Com obras espalhadas em casas e praças da cidade, Silvio viverá sempre entre a cultura tapense. O velório ocorre na funerária Paz Eterna, na Rua Felicíssimo de Alfonsim, até às 15 horas. Logo, o corpo do artista seguirá para São Leopoldo, onde será cremado. A cerimônia será um ato privado à família e amigos próximos.